Oi, gente, tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. E hoje nós vamos continuar nossos assuntos, tá bom? Vamos começar com nossas correções de atividades que foram passadas na semana passada. Então, começaremos com a página 8, a questão número 1, que fala assim: As diversas células que compõem o organismo humano têm origem em uma primeira célula, o zigoto, que após algumas horas de sua formação, começa a se dividir, dando origem às células que desempenham funções específicas. Sobre a diferenciação celular, é correto afirmar que: letra A, as células-tronco existem apenas no embrião. B, células-tronco são capazes de se diferenciar em células especializadas. C, a medula óssea vermelha não possui células-tronco. E D, depois de 5 dias da formação do zigoto, as células do embrião param de se dividir. Então, vamos relembrar algumas coisas, tá? Letra A. As células-tronco existem apenas no embrião? Não. Nós ainda temos células-tronco no nosso corpo. Então, a letra A está incorreta. E onde nós encontramos células-tronco? Na medula óssea vermelha, por exemplo. É onde a gente mais tem células-tronco. Por isso que a letra A está incorreta. B. Células-tronco são capazes de se diferenciar em células especializadas? Sim, está correto. Lembrando que as células-tronco são células indiferenciadas, células que não têm uma função específica. Depois, se o corpo quiser e se precisar, essas células-tronco podem se diferenciar tendo funções específicas, né? Logo, é a letra B. Mas por que que a letra C e a letra D estão incorretas, né? Letra C, medula óssea vermelha, ela possui células-tronco, é o local onde mais temos células-tronco. A letra D, ela fala que o embrião ele para se dividir. Ela também está incorreta. Como vocês já viram, o embrião continua se dividindo até a formação do sistema, do organismo como um todo da criança. Segunda questão, ainda na página 8. Considerando que já foi estudado sobre o processo de desenvolvimento embrionário humano, escreva o que você entende pelos termos a seguir. Letra A, célula indiferenciada. B, diferenciação celular e a C, célula diferenciada. Então vamos lá. Letra A, célula indiferenciada é uma célula que não possui uma função específica. Letra B, diferenciação celular é o processo em que as células vão ter funções específicas, funções especializadas. E a C, célula diferenciada é uma célula que possui uma função específica. Na página 16, primeira questão, nós temos o seguinte: existem muitas cores e tons para a pele e para o cabelo do ser humano. Como a ciência explica essa diversidade de cores da pele humana? Basicamente, por conta da melanina. Essa proteína está presente tanto na pele quanto no cabelo. Qual é a função da melanina, né? Praticamente, ela. Então, a melanina ela pode ser produzida pelo nosso corpo, né? O DNA leva uma informação para o nosso corpo para produzir melanina, e também ela pode ser produzida através da exposição ao sol, né, que deixa a pele bronzeada. Segunda questão: o tecido conjuntivo é abundante no corpo humano, tendo vários tipos e funções. Sobre esse tecido, assinale a alternativa correta. Letra A: as células se encontram muito próximas uma das outras, quase sem espaço entre elas. Letra B: o tecido adiposo acumula gordura e facilita a perda de calor entre corpo e ambiente. C. Na cartilagem, a matriz extracelular é sólida e sem flexibilidade. E D. Nos ossos, a matriz extracelular é rígida e resistente. Então vamos lá, gente. Primeira coisa, vamos analisar cada questão, tá? Na letra A, ele fala que as células se encontram muito próximas, quase sem espaço no tecido conjuntivo. Não. Tecido conjuntivo, ele tem espaços. Esses espaços entre as suas células é preenchido pela matriz extracelular. Por isso, a letra A está errada. B. O tecido adiposo acumula gordura. Sim, é verdade. Porém, ele tem a capacidade de não deixar que nosso corpo perca calor. Ou seja, ele não facilita a perda de calor. Logo, a letra B também está errada. Letra C. Na cartilagem,
A matriz extracelular é sólida e sem flexibilidade. Não, ela tem que ser flexível. Se ela não for flexível, não há possibilidade de movimento no nosso corpo, né? Vai ter o tecido muscular ali, porém, ele vai ter uma dificuldade de se movimentar. Por isso, a letra correta, a resposta correta dessa questão é a letra D. Nos ossos, a matriz extracelular é rígida e resistente. Por isso que ela forma os ossos. Os ossos devem ser resistentes e rígidos, para evitar quebrar com facilidade. Terceira questão. As células musculares possuem uma característica que as diferencia das outras e está relacionada à capacidade de produzir movimentos. Qual é essa característica? A característica é que ela pode contrair e relaxar. Nessa contração e relaxamento, ela vai produzir o movimento do nosso corpo. E a quarta questão. Observe a imagem a seguir, que representa um corte corado de um órgão que apresenta tecidos conjuntivo e epitelial visto sob microscópio óptico. Cite um critério que você utilizaria para diferenciar esses tecidos, representados pelas letras A e B, utilizando apenas a imagem. Nessa parte, você pode falar com relação aos espaços entre as células ou não. Você pode notar que no tecido A, o espaço entre as células é muito menor. E já no B, nós temos um espaço muito maior. E a segunda pergunta, utilizando o critério apontado por você do item anterior, classifique o tecido representado por cada letra. Lembre-se de justificar a classificação. Então, o tecido A, por ele ter pouco espaço entre as células, ele pode ser classificado como tecido epitelial. E o B, por ele ter um espaço muito maior entre as suas células, pode ser classificado como tecido conjuntivo. Bom, gente, agora vamos ver um vídeo, que é o experimento que está representado na página 22 e 23. No caso, o livro de vocês, ele vai utilizar salsão, talos de salsão. Nesse nosso vídeo, vamos utilizar repolho, tá? Mas a explicação vai ser basicamente a mesma. Para finalizarmos a nossa aula, nós temos essas páginas com essas questões, tá? Página 20, questão 1. A 22, que é com relação ao experimento, é somente a questão 2, tá? Vocês vão fazer uma analogia entre o vídeo que nós vimos com o repolho. Vocês vão fazer a resposta de vocês baseado nesse vídeo, só que utilizando o talão de salsão, tá bom? E a página 23, questões 1, 2 e 3. Eu vou mandar para vocês um arquivo no Word
explicando como vai ser essas questões, principalmente a questão 2 da página 22, tá? E também eu estou mandando, junto nesse arquivo, a correção das atividades anteriores que nós fizemos, tá bom? Qualquer dúvida, vocês podem mandar aqui pelo meu e-mail. Então, gente, era isso. Beijo. Tchau, tchau. Se cuidem.